mám docela dost hlad, takže... granátový jabko. Nikdy jsem to třeba nejedla. This looks yummy. Okay, he got some meat. Oh, yo. Yes, beach meat. I put freckles on for this because I don't have makeup on. That's good. Beautiful scenery. Some fruit. Love that. Stuffed pomegranate pepper. That's creative. Dog just chilling back there. That's a problem. I mean, 10 out of 10. Me marcaram aqui nesse vídeo. Ele tem uma peça de carne no meio do nada. Esse cachorro tá ali. Se liguem, fica ligado, hein? Tem, pode ser você. Ele pegou o romã, né? Eu nunca vi ninguém sem consciência comer romã, não sei pra curar a garganta inflamada. Ele fez uma pasta e meteu dentro da pimenta. Aí você perdeu a lógica, amigo. Tudo que eu tinha pra te defender quando eu vi a peça de carne, você perdeu. Assume que você perdeu. Pois não. Sem palavras. A
alimentou o pato, um bicho ele come, o outro ele alimenta. É uma seleção, né, gente? Jogou um molho ali e não ficou bonito. Toda essa pornografia alimentar pra nada. E aí?